Olá pessoal, tudo bem? Esse aqui é a essência francesa Mil Flores, tá? Ele é o puro óleo da essência francesa. Esse aqui são os vidrinhos de 90 ml, tá? Esses aqui assim, esse aqui é o de 200 ml, esse é o de 0,5 litro e esse de 1 litro. Esse aqui, o pessoal sempre pede para mim poder misturar já, então esse aqui é um que eu vendo de 15 reais, tá? E que ele vai 160 ml. Os outros é já o puro óleo para a pessoa mesmo manipular em casa. Ok? Então eu tô aqui, sempre às ordens, sem taxa de entrega, hein? Leva aí na sua casa. Um abraço.